Olá pessoal, estamos de volta ao vivo aqui da Expo Café 2023, o iPodcast Agro, feito com muito carinho aqui pela TV Alterosa Sul de Minas, né? E nós estamos fazendo essa cobertura completa da Expo Café 2023. Eu estou aqui com a Gabriela Terra, ela é especialista agronômica da Netafim Brasil. Tudo bom, Gabriela? Tudo bem, boa tarde. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Gabriela, hoje nós vamos falar sobre esta empresa que não é brasileira. Ela é israelita, é isso mesmo? É isso mesmo. A Netafim é uma empresa israelense, né? Com mais de 60 anos aí de experiência em irrigação localizada. Ela surgiu aí de um déficit hídrico em Israel, então você imagina produzir um solo seco, né? Com um baixo índice pluviométrico, igual o Israel é. Então ela surgiu, na verdade, de uma necessidade de produção no deserto, igual Israel. E ela veio para o Brasil há 30 anos, né? Hoje a gente tem sede em Ribeirão Preto e a gente vem difundindo cada vez mais essa tecnologia aí no Brasil. Olha só, Gabriela, eu vou aproveitar, eu sou cafeicultor, né? E eu estou querendo aumentar a minha produção, mas eu não tenho mais terra para plantar, né? Eu tenho que comprar. Então eu estou vendo a alternativa que é a irrigação. E agora, encontrando com você aqui, eu vou aproveitar e tirar todas as minhas dúvidas. Eu não entendo nada de irrigação. O que é que o produtor precisa fazer? O cafeicultor precisa fazer? Eu quero irrigar meu café. O que é que ele faz? Qual que é o primeiro passo? Bom, o primeiro passo, né? Primeiro você falou da questão de não aumentar a área. E é um dado que a gente levantou aí. Tem até dados da FAO, que mostrou o potencial que a gente tem de expansão de irrigação no Brasil. Até porque a gente tem que produzir mais na mesma área, né, que é a sua necessidade, e é um desafio dos produtores, né? E nos últimos anos, o que tem acontecido nas diversas regiões aí do Brasil? Aumentado o preço da terra, né? Hoje você não compra mais um hectare no mesmo preço que antigamente. Então, o desafio é produzir mais na mesma área gastando menos, né? Exatamente. E quando o produtor, o cafeicultor, ele quer buscar essa solução da tecnologia da irrigação, o primeiro ponto é buscar uma empresa especializada, né? A irrigação não é só soltar a mangueira ali no pé de café, é uma tecnologia por trás, né? Para ele começar a gotejar, ele precisa de uma pressão mínima ali, então o engenheiro projetista, ele vai fazer um estudo, né, do ponto de captação do seu projeto, qual tipo de bomba que ele vai ter que usar para suprir essa demanda do gotejamento, né, para que ele seja autocompensante. Também fazer o estudo se a sua água disponível é o suficiente para aquela região, para aquela cultura, para aquele tipo de solo. Passar também a necessidade de energia elétrica. Então, são alguns pontos que a gente tem que se atentar. Tá? Então, por isso que é importante o produtor que tem interesse em irrigação buscar uma empresa especializada que preza por esses fatores que eu estou citando para você agora. Hoje a Netafim, ela está em todo o Brasil. Aqui no sul de Minas, ela já está em quais as cidades? Bom, hoje, quando a gente pensa em café arábica, a gente faz toda a nossa venda via distribuição, tá? E no sul de Minas, a gente tem três distribuidores, tá? A Inovar, que ela se encontra em Varginha. A Irrigaçul, que ela fica em Guaxupé, com sede, né? As matrizes. E a Netasul, que fica em Alfenas. Então, são pessoas que são capacitadas, especializadas em todos esses fatores que eu te falei. Principalmente na questão agronômica, hidráulica, né? Que são pontos que tem que tomar uma atenção aí. E a gente tem esses três distribuidores aí atendendo o sul de Minas, tá? Então, quem tem interesse em buscar essas pessoas para estar fazendo o levantamento desses pontos que eu te falei. Então, vamos lá. Liguei lá para uma dessas lojas, né? Dessas empresas aqui do sul de Minas. Vocês vão até a fazenda, anda lá com o produtor rural, com o cafeicultor, faz toda a análise, tem que ter um projeto. Tem que ter também uma autorização ambiental? Com certeza, importantíssimo isso que você falou. Quando a demanda chega, a gente vai, entende a realidade do produtor, tamanho de área, né? Qual que é o ponto de captação, qual que é a qualidade dessa água, que é um ponto muito importante a ser atentado também. Se for aquela água amarelada, aquela água salobra que o pessoal fala, essa água ela também serve para irrigação? Ela também serve. E o que a gente vê bastante na região aqui é águas com teores de ferro e matéria orgânica alta. Então é para a gente saber que tipo de filtro, qual que é o preparo que a gente tem que fazer, o tratamento dessa água antes, por exemplo, uma cascata de aeração que a gente fala para reduzir teor de ferro,
Então, por isso que é importante toda essa análise. Então, o produtor ele procura esse distribuidor, o distribuidor vai na área, né, entende tamanho de área, variedade, tipo de solo, qual que é o ponto de captação, qual que é a qualidade da água, qual que é a disponibilidade de energia elétrica, né, que precisa também. E passa tudo isso para o produtor para ele correr atrás de outorga, que é o direito do uso da água, né? A gente não pode sair captando água sem ter outorga, porque isso é contra as leis ambientais. Sim. Então a gente faz toda essa orientação. Qual que é a quantidade de energia que vai precisar? Quais são os caminhos que a gente tem que seguir daí para frente, tá? Olha, eu vou revelar que é meu sonho de consumo, viu? Se eu pôr irrigação lá na fazenda, ninguém me segura. Vai produzir mais, amigo. Então, Ana, vamos falar de produção. Em média, esse ano lá, a gente deve estar produzindo lá 35 sacas por hectare. Eu sofri muito com a seca, né? Porque antes da florada, as lavouras estavam lindas, maravilhosas, né? Então a expectativa era muito boa. Aliás, nós estamos sofrendo com as intempéries do clima, né? É geada, calor, falta de chuva. Mas, analisando as minhas lavouras, estavam lindas. Mas veio a florada, deu uma florada linda, mas não teve chuva após a florada. Então não vingou o que eu esperava. Então a gente viu, foi uma florada frustrada, né? Se eu tivesse lá irrigação, com certeza isso não aconteceria. Qual que é o aumento de produção hoje que vocês têm percebido quando se usa o gotejamento? As médias, é claro que assim, a irrigação é uma das tecnologias que vem agregar para o aumento de produção, né? A irrigação sozinha não faz milagre, né? Claro que tem todo outros aparatos por trás, manejo de praga e doença, variedade, né? Você como produtor sabe dizer muito bem isso. Só que o clima é uma coisa que a gente não está controlando, né? E quando a gente vem com o aporte da irrigação, a gente consegue fornecer água, principalmente em fases cruciais ali, que é florada e enchimento de grãos, né? Que é o que aconteceu no ano passado, que faltou água ali na florada, né? Então é um ponto que a gente consegue entrar ali com a irrigação. O que a gente tem visto de incremento aí, áreas, eu vou falar em média, tá? Do ano passado, de 23 sacas, teve áreas que fez irrigação e fertirrigação, passou para 60, para 40, 35, mas é claro que com todo esse aporte, com manejo também, né? Uhum. Porque não é só estar lá e... Esse é um detalhe que eu ia tocar. Não é porque eu coloquei lá o gotejamento, que é só lá abrir torneira, fechar torneira, abrir torneira. Tem que ter... Eu não posso colocar muita água também não, que eu acabo estragando a minha lavoura, né? Com certeza, por isso que o manejo é um ponto muito importante, é o viés, né, que a gente, como Netafim e nossos distribuidores, a gente tem um departamento agronômico que trabalha para isso, né, no manejo da irrigação e da fertirrigação, que é fornecer água no momento certo e na quantidade certa, porque água demais também é ruim, e faltando também, né, se faltar água numa fase de florada, você com o sistema não justifica o investimento, então tem que tomar todo esse cuidado de fazer o manejo, entregar água no momento certo, na quantidade certa, para ter realmente esse incremento de produção. Exatamente, porque como os cafeicultores sabem, né, o cafezal ele precisa do déficit hídrico, né? Durante esses 60 dias aí, antes da primeira florada, o café precisa passar aquele estresse, porque quando vem a florada, dá aquela florada linda, maravilhosa, e se casar com a chuva, aí o produtor fica rindo à toa, né? Mas quem tem a irrigação, com certeza, ele todo ano ele está ali satisfeito, porque a gente tem feito algumas reportagens e a gente tem visto que o produtor ele fica satisfeito com o resultado. É um investimento que compensa, né? Com certeza. E a gente fala assim que a irrigação é um seguro. É um seguro, porque cada ano está diferente, né? A gente não sabe o que vai acontecer daqui para frente. Tomara que venha uma chuva boa na florada, né? Mas e se não vir, né? Qual tecnologia que o produtor vai recorrer? Então a gente fala que a irrigação muitas vezes ela trabalha como seguro aí de safra, né? Porque a gente consegue fornecer água e ficar menos dependente dos fatores climáticos. Se eu investir lá em um hectare, por exemplo, quanto tempo eu recupero o meu investimento? A gente até estava conversando ali no stand com um produtor, né? Que ele teve um retorno do investimento aqui em Cristais em 2 anos. Então, muito dois bom. Anos ele pagou o investimento, claro, com manejo bem, muito bem feito, né? E hoje a cultura do café, a gente trabalha com diversas culturas, citros, cana, grãos, HF, tá? Café é a cultura que mais responde, que o investimento mais se paga é a cultura do café. Paga mais rápido. 1 ano e meio, 2 anos, a maioria das áreas aí tem pagado o investimento. Fora a possibilidade, né, de você fazer, por exemplo, a aplicação do produto biológico, do produto químico, de uma adubação, né, da fertirrigação que a gente fala via sistema de irrigação.
e aproveitar cada vez mais esse sistema, porque quando a gente pensa em sul de Minas, a gente tem muitas áreas que é cafeicultura de montanha. Sim. E mão de obra está cada vez mais difícil, né? Então a gente conseguir otimizar isso daí é muito bom. Qual que é a diferença aí do gotejamento para a aspersão? Tem uma vantagem o gotejamento para a aspersão? Na verdade, ela tem, assim, a questão de fornecer água para a planta já é uma vantagem de todos os sistemas, né? Tanto pivô, mas quando a gente pensa em eficiência do sistema, o gotejamento ele está aplicando água direto nas raízes, né? A eficiência dele é de 95%. Então, ele tem poucas perdas por deriva, por exemplo, evaporação. Então, a eficiência dele é maior. Mas hoje a Netafim também trabalha com aspersão, microaspersão. É mais assim, entender a realidade da cultura para a gente posicionar qual solução que é melhor para cada cultura. Hoje café, assim, sem sombras de dúvidas, quando a gente pensa em aspersão ou gotejamento, o gotejamento é a solução que melhor se posiciona para essa cultura. E quantos litros de água um produtor gasta em média para ali... molhar ali uma planta de café por dia, assim, por exemplo? Sabe aquela resposta de agrônomo que depende, né? Depende muito de variedade, né? Eu vou te passar uma média, mas depende muito da de variedade, idade, região, né? Região. Mas por volta de 8, 9 litros por planta, mais ou menos, né? Uma média. Quer dizer, se ele tem lá 1.000 plantas, 9 mil litros de água por dia. Mas ele não vai irrigar todo dia, né? Não, né? Quando a gente fala em sul de Minas, por exemplo, é uma irrigação que a gente fala complementar. Porque chove bem, choveu bem, né, no começo desse ano. Agora que a gente está ficando um pouco preocupado daqui para frente, o que vai acontecer ali na florada, na pré-florada, né? Como que vai suceder a questão do clima. Só que tem chovido bem, então a gente irriga nessas fases que eu te falei mais críticas. E o que está acontecendo nos últimos anos? Essa fase de florada, ela está casando com o déficit hídrico. Então, isso que está sendo o maior risco. O ciclo está fechando ali, né, na florada, né? Na florada, no enchimento de grãos. É. O que vai acontecer com a questão de enchimento de grãos? Se falta água ali, o rendimento vai ser baixo, né? E vamos falar um pouquinho da assistência técnica. É fácil a manutenção? Se precisar de uma peça reposição, assim, é tranquilo? Esse ponto é muito interessante você tocar, por isso que é importante a gente ter um distribuidor que ele forneça peças, ele forneça uma assistência, né, pro produtor, porque assim, a irrigação é como se fosse um trator. Ela precisa de uma manutenção, para ela estar performando bem, uma manutenção preventiva do sistema, né? E para isso a gente precisa de pessoas especializadas para fazer essa manutenção, para fornecer peças de reposição se preciso. E é fácil, né? Hoje os nossos distribuidores possuem essas peças de fácil acesso, disponível nas lojas, e são treinados para fazer essa manutenção também. Quais as principais vantagens que vocês que estão ali na Netafim, porque vocês acompanham, vocês veem lavouras de sequeiro produzindo, lavouras irrigadas produzindo. Quais são as, quando vocês fazem a comparação ali, porque vocês vão lá e demonstram pro cafeicultor, olha aqui uma lavoura de sequeiro, uma lavoura irrigada. Quais são as principais vantagens que vocês veem ali? Além da produção, logicamente. Claro, a produção é uma delas, né, a principal, mas tem outros pontos também que é a redução dos efeitos da bienalidade. Porque como você fornece água no momento certo, igual eu falei, na quantidade certa, a planta, além de produzir, ela também consegue crescer ali o ramo plagiotrópico no próximo ano. Quer dizer que não tem safra baixa, safra alta, mantém, né? Ela mantém um equilíbrio, né? Ela reduz esses efeitos. Claro que assim, ela não vai acabar com a bienalidade, porque é um fator fisiológico da planta, sim. Mas ela vai derrubar um pouco, reduzir essa questão da bienalidade. O outro ponto que a gente tem visto também... e a gente tem conversado bastante, o pessoal que trabalha, por exemplo, com organo mineral, algum produto desse tipo, e consegue entrar com a fertirrigação como complementar, tem tido bons resultados. Tá? Ah, joia. E redução de entrada de maquinária é um fator, né? Redução de compactação do solo. Compactação do solo, gasto de óleo diesel. A gente está nessa pegada de questão de ESG, sustentabilidade. Então, a questão de carbono: se você usa menos trator, você compacta menos solo, você tem menos emissão de carbono, questão do diesel, né? Então, todos esses pontos aí são benefícios do sistema. Fora que, no caso do café, você paga aí o investimento logo na segunda safra, primeira, segunda safra. Vamos falar um pouquinho, então, da fertirrigação. Quer dizer, o produtor, ele não precisa entrar na lavoura para adubar, gastar óleo diesel. Ele tem lá essa casinha, esse local lá, que ele mistura o adubo na água ali. Como é que é isso? Então, o sistema de irrigação, ele já vem com duas caixas, né? Uma onde ele dilui o fertilizante e a outra onde ele injeta.
Só que tem alguns cuidados que tem que ser tomados, assim, não pode usar qualquer fertilizante. Tem fertilizantes que não são solúveis em água. Então, primeiro, se atentar à qualidade do fertilizante, se ele é solúvel, se ele pode ser usado via fertirrigação, né? Um outro ponto também que deve se atentar. Primeiro, eu falo assim, o produtor é uma curva de aprendizado quando o produtor instala a irrigação. Porque primeiro ele tem que estar manejando bem a irrigação, para depois ele dar um segundo passo, que é a fertirrigação. Então a fertirrigação, quando ele estiver manejando bem a irrigação, ele começa a trabalhar com a fert, né? E ele reduz a entrada de maquinário aí. Então, primeiro ponto, cuidado com a solubilidade do produto. Se for misturar fertilizantes, os produtos têm que ser compatíveis entre si, tá? E um outro ponto é o monitoramento dessa adubação via sistema, né? Hoje a gente tem ferramentas, extratores de solução, que a gente consegue medir o que realmente está chegando ali na raiz do solo. Sim. Tá? Então a gente tem várias ferramentas para ir monitorando isso, mas com certeza é um ganho que o produtor tem utilizando esse sistema. A gente sabe que com o gotejamento a gente já aumenta a produção. E usando também a fertirrigação, aumenta ainda mais a produção ou não tem relação? Tem, com certeza tem relação, porque você consegue parcelar a adubação. Você parcela mais. Se, por exemplo, se você pega regiões que são muito chuvosas, que você não consegue entrar com a fertirrigação, tem essa estratégia de você usar. Temos produtores que irrigam e usam 70% organomineral e um complemento de 30% via fertirrigação. Então, com certeza tem esse incremento. Porque, por exemplo, se você fazer uma adubação química parcelada e você for entrar na época chuvosa ou você atrasar, você perde o time. Com a fertigação, você já consegue entregar o nutriente prontamente disponível ali, né? Entendi. Na raiz, na boca da planta. Então, muito mais fácil. O produtor também, ele pode aplicar inseticida pelo gotejamento? Então, ele pode fazer aplicação de produtos químicos, biológicos e orgânicos, só tem alguns cuidados que devem ser tomados, né? Primeiro, o sistema ele tem que estar performando bem, né? Por isso que é importante a manutenção, ter uma pessoa especializada ali próximo para dar esse suporte, primeiro ponto. E o segundo é que tem que verificar, né, na bula se o produto pode ser aplicado e ele tem essa eficiência ali na aplicação raiz, né? Porque tem alguns produtos que são aplicados via folha. Então, não são todos os produtos que podem ser aplicados por gotejamento. Sim. Mas sim, tem essa possibilidade. Claro, com esses cuidados aí de uniformidade e com treinamento. Acho que o principal ponto é o treinamento da pessoa que vai operacionalizar isso daí. E a gente preza muito por isso, né? Porque é uma Ferrari que está ali que a gente tem que extrair valor. Exatamente. Agora vamos lá, quem está formando lavoura, existe idade para pôr gotejamento? Não, né? Independente de estar formando lavoura, tá lavoura pequena ou velha, não existe, né? Agora é tranquilo, né, para ele passar com a máquina, com a colheitadeira ali na lavoura, não tem problema, não tem... Tranquilo, é assim, primeiro pensando na questão da idade, claro que assim, quando a gente irriga desde o início uma lavoura nova, a resposta é muito maior, né? Sim. Você vai começar a irrigar uma lavoura de 15 anos, aí, 20 anos, talvez tem que analisar o investimento, mas com certeza o retorno vem. O outro ponto é a questão de maquinário, roçada, colheita, é tranquilo. E hoje a gente tem uma segunda solução, que é o gotejamento subterrâneo. Legal. No café. Então a gente consegue enterrar essas mangueiras. Para reduzir um pouco, talvez, esses danos aí que tenha com roçada, talvez venha cortar, né? Mas hoje a gente tem sistemas de verificação de pressão, de vazão, para garantir a uniformidade, para garantir a vazão, para a gente se assegurar que não tem mangueira cortada ou danificada ali no sistema. Hoje o Brasil já irriga quantos hectares de café, por exemplo? Ó, o último levantamento realizado em 2021 era 450 mil hectares, contando a Arábica e Conilon. A concentração, pensando no Arábica, era mais no Cerrado, por questão de clima, né? Só que essa chave está virando. O sul de Minas, ele está necessitando da irrigação, os produtores já entenderam isso. E vai sair um dado agora que a gente estava na Fenicafé, na feira que teve no Cerrado, né? Que o professor André Fernandes, ele citou que o levantamento Arábica e Conilon, ele passou para 600 mil. Nossa! Então, assim, cresceu muito. E o sul de Minas tem uma participação muito grande nisso. Ajudou a aumentar a produção, né? Ajudou a aumentar a produção. E com esses desafios climáticos, a solução é buscar esse tipo de tecnologia, né? Cada dia os produtores estão buscando mesmo essa tecnologia? Estão buscando. A gente está com uma equipe robusta de distribuição
E a Netafim está presente na região justamente para atender melhor e estar mais próximo aí dos nossos produtores e distribuidores também. É, empresa multinacional, mas ela produz toda essa tecnologia aqui dentro do Brasil, né? É, hoje, assim, tem algumas... A gente não produz só o gotejamento, igual eu falei, tem aspersão, microaspersão, filtros, controladores. É, algumas das soluções, elas vêm de fora do país, mas hoje a parte de gotejamento é interna aqui nossa. Então, vamos resumir. Eu quero pôr irrigação lá na minha fazenda. Eu procuro vocês, vocês vão lá na minha fazenda, faz um projeto e dá ali, faz aquele orçamento, vê as condições que eu tenho, né? Se eu posso, mesmo se eu tiver lá pouca água, não adianta. Poço artesiano, pode ter irrigação? Pode ter irrigação, desde que tenha esse estudo se a quantidade que a gente tem de água é suficiente, né? E a questão da qualidade também é um outro ponto que a gente tem analisado bem. Por isso que é importante, procure um distribuidor que tenha essa capacidade de analisar a realidade de cada produtor, de disponibilidade hídrica, energética, para oferecer a solução realmente que vai atender. Quais as outras culturas aí que vocês estão atendendo também? Além da cafeicultura, né? Hoje nós estamos falando aqui direto da Expo Café, né? Trazendo as principais tecnologias, né? Aqui para os cafeicultores. Quais as outras culturas que vocês também estão atendendo? Ó, a gente atende citros, é uma cultura bem forte para a gente, cana-de-açúcar, a parte de HF, morango, uva também está crescendo bem aqui na região do sul de Minas, né? Lá no Rio Grande do Sul também tem bastante cliente. E a gente também está atuando com grãos e fibras. Então a gente tem vários distribuidores espalhados aí pelo Brasil que faz essa ponte com o cliente final, que é o produtor. Nós estamos em plena colheita. O produtor tem que irrigar ou não agora? Olha, essa é a resposta de $1 milhão. É? Na verdade, assim, não tem regra, porque cada ano é um ano diferente. E ninguém conhece mais a lavoura do que o próprio produtor, né? Eu acho que o principal ponto é esse. Só que o que a gente tem adotado é, algumas regiões ainda se faz a adoção do déficit pleno, né? Que aí corta 60 dias aí de irrigação. E outras regiões a gente tem adotado a lâmina deficitária. Que a gente reduz um pouquinho de água ali, só mantém a planta hidratada, que a gente fala, para depois a gente conseguir voltar com a caixa de água do solo cheia, né? E se for preciso quebrar o estresse, a gente tá mais fácil para a gente quebrar o estresse ali. Deixa para a gente então as redes sociais da Netafim. Bom, quem quiser seguir a Netafim aí no Instagram, Facebook ou no YouTube, é Netafim Brasil, tá? A gente tem nossos distribuidores também, Novar, Rigasul e Netasul também nas redes sociais. E entre em contato, quem tiver dúvida, quiser entender um pouquinho mais da irrigação, da solução, né? E também visitar a gente no stand aqui, que a gente vai estar aqui no stand até amanhã, né? Fazendo contatos aí e buscando cada vez mais ajudar o produtor a produzir mais. Gabriela, eu queria te agradecer, olha, uma entrevista muito legal, tirei todas as minhas dúvidas, né? Meu sonho, pôr lá na fazenda irrigação, porque você aumenta a produção, diminui custo de produção, né? Reduz custo de produção, você produz mais e com a falta de mão de obra hoje em dia, né? Se você não pensar em diminuir custo de produção, aumentar sua produção, você vai acabar saindo do mercado, né? Realmente, temos que otimizar cada vez mais os recursos que a gente tem, né? Muito bom, olha, muito obrigado, pessoal. Nós vamos ficando por aqui no Uai Podcast Agro. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações aqui direto da Expo Café 2023. Já já a gente volta.